When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah. Rapaziada que não é inscrito no canal, dá aquela força aí pro Costelinha, beleza galera? E é nóis, bora pro vídeo, né? Galera, teve um inscrito que me fez umas perguntas aí, aí eu fiquei pensativo, né? Aí eu falei, ah, vou fazer um vídeo explicando, né? Porque a dúvida dele é a dúvida de muita gente, né? É o... é o Breno, né? Breno Aguiar. Breno Aguiar, ele me perguntou de seguinte forma, né? Como que funcionava aqui a empresa de ônibus, a forma de trabalhar e tal. Como que funcionava esse negócio de... se aqui tinha esse negócio de duas pegadas, né? Ele é de Minas, então lá é outro nome. Aí ele me perguntou como que funcionava aqui, né? Se é o mesmo sistema lá de Minas. Aí eu falei com ele que era, né? Que era o mesmo sistema. Ele me perguntou também a questão das folgas, como é que era as folgas aqui. E pelo que ele me falou, é a mesma coisa de Minas também. Mesma coisa. Essa questão aí de duas pegadas, né? Duas pegadas, pra quem não sabe, é aquele turno que você entra de manhã. Você trabalha até mais ou menos das 4 da manhã ou 5 da manhã até umas 8:30 da manhã, às 10 horas da manhã, por aí. Aí depois você retorna à tarde, né? Você retorna umas 14:30 e vai até umas 20 horas por aí. É mais ou menos isso. Por que tem essas duas pegadas? Porque por causa do horário de pico, né? A empresa, as empresas de ônibus, ela solta a frota todinha, né? Nos horários de pico. Aí quando acaba os horários de pico, ela recolhe todos os ônibus, né? Não todos, né? Recolhe, acho que é uns 30% da frota, né? Recolhe pra garagem. 30% ou é 60%? Uma coisa assim. Acho que é 30% só que recolhe pra garagem.
e as outras 60% fica rodando na rua. Fica rodando o dia todo. E aí quando dá tarde, mais ou menos às 2 horas da tarde, solta a frota toda de novo pra rua. Por isso tem essas duas pegadas. Então quem for novo, assim, na empresa de ônibus entrar, os primeiros meses, primeiro ano, vai ficar nesse sofrimento aí, né? De duas pegadas. Vai ir pra garagem, depois vai retornar pra casa, depois vai retornar pra garagem de novo. Por isso tem esse sistema aí, duas pegadas, né? Aqui em São Paulo, nós chamamos duas pegadas. Agora, nas outras regiões aí do Brasil, aí eu já não sei como é que é. Cada região tem um nome, né? Cada estado tem um nome. Aqui em São Paulo, chama duas pegadas. E a questão das folgas... É assim, ou você folga o sábado ou domingo. No caso aqui na empresa onde eu trabalho, eu folgo ou sábado ou domingo, né? Mas tem empresa aí que folga o mês, um mês folga o sábado e outro mês todo domingo. E tem outras empresas que folga 5 por 1, que é a pior escala de folga que eu conheço, assim, que é muito ruim, né? Que você folga no meio da semana, eu acho horrível essas folgas. Mas geralmente quem tem essas folgas aí, 5 por 1, é mais as linhas municipais, né? Tem uma empresa aqui que tem muitos carros municipais, maioria municipais, então é mais 5 por 1. Porque dia de domingo a frota ainda tem bastante carro, tem que ter bastante carro na rua. Mesmo no final de semana, feriado assim, tem que ter bastante carro na rua, né? Os municipais. Agora os intermunicipais já não. Quando chega final de semana, você morre num ponto esperando ônibus e não passa. É mais ou menos isso, galera. Talvez a dúvida dele foi, do Breno aí, foi. É a dúvida de muita gente, né? Quando eu entrei aqui, antes de eu entrar aqui, eu não entendia muito sobre esse negócio aí de duas pegadas. Eu achava que o motorista ou o cobrador, ele vinha porque ele queria fazer mais hora extra, retornava à tarde porque queria fazer mais hora extra, mas não. Você retorna porque a empresa exige que você volte, né? Então quando você entra numa empresa de ônibus, você já entra sabendo disso. Tem que ir. E já o pessoal lá que faz o processo seletivo, instrutor, essas coisas aí, pessoal aí da empresa, ele já, você já entra sabendo que você vai fazer duas pegadas. E as pegadas você pode ficar de 1 ano até 3 anos em duas pegadas. Não tem um tempo determinado para você ficar em duas pegadas. E aí você tem que contar com a sorte, né? E também você tem que demonstrar um excelente funcionário para você sair de duas pegadas. Tem funcionário aí que continua em duas pegadas porque dá muito trabalho, né, pra empresa, né? Tem funcionário de tudo que é jeito, né? No meio de centenas de funcionários sempre tem uma galerinha que dá um pouco de trabalho, né? Então é isso aí. Se a pessoa for bem desenrolado mesmo no serviço, só sai duas pegadas rápido, né? E com isso vai entrando outros funcionários, né? Dentro de 1 ano entra muito funcionário, né? E aí só vai substituindo, né? Vai passando a galera, os carros de linha, né? Carro de linha que eu falo é ou você trabalha de manhã ou você trabalha à tarde, né? Aí é bem mais tranquilo, nem se compara. E é isso aí que acontece, né, nessa empresa. Depois também eu vou estar postando outro vídeo explicando sobre a segurança, né? A insegurança, às vezes, que você tem em empresa de ônibus, assim, questão de assalto, essas coisas, né? O perigo, né, que o ônibus oferece. Não só assalto, essas coisas, mas sim outras coisas que a empresa de ônibus, não a empresa, o serviço, oferece para o funcionário, né? Para as pessoas.
o risco que oferece, um pouco risco assim. Aí eu vou estar explicando no próximo vídeo, né? Vocês ficam atentos aí no próximo vídeo, que eu vou estar fazendo outro vídeo explicando qual é o risco, né? Que pode, se pode, que pode acontecer. É vários, tem vários fatores aí que você tem que tomar muito cuidado quando você começa a trabalhar com ônibus, principalmente motorista, né? Porque é vários riscos, é acidente, é avarias, é várias coisas. Então, vou deixar esse assunto pro próximo vídeo aí. Aí vocês ficam atentos aí no próximo vídeo, que eu vou estar explicando, né, os riscos. Beleza, rapaziada? Quem gostou do vídeo, deixa aquele joinha, deixa aquele like, beleza? E é isso aí. E até o próximo vídeo. Falou, rapaziada!